Boa tarde, pessoal. Ralei-me. É de meio, Rubinho. Boa noite, meu povo. É boa noite já, né? Boa noite, né, Rubinho? Boa noite. É que ele tá claro. E é isso aí, pessoal. E hoje, Rubinho? Vamos fazer uma fogueira ali. Aqui sem fazer nada, vamos fazer uma fogueira ali Fazer uma para fogueira e vamos providenciar uma sopa, né, Rubinho? uma sopa. Vamos jantar aqui no restaurante hoje, né? Teu prato. O teu. Hoje vamos jantar fora hoje. Caia. Ah, Rubinho. Alô? Ah, o telefone tá pausado. Aí, disse que para quem quiser reservar o quarto pode ligar, viu? Pode ligar. Só que não tem cabo, mas não é providenciar. O cabelo de menos. A gente tá separando aqui as madeiras. Aqui porque só se desocupa mais aqui, Rubinho. É. A gente resolveu fazer uma fogueira. Não é não? É. A lua. Como tá bonito o pôr do sol. A lua cor de prata. É. Vou ficar só olhando, viu? Eu vou lá, pessoal, ajudar ela a carregar as lenhas. Mas volta já já. Vamos fazer ali na frente. Deixa eu mostrar pra vocês onde vai ser. Tem aqui os tijolos que a gente carregou ontem também. E ali vai ser a fogueira. Olha. Pessoal, ó, pelo menos a fogueira pegou, né, Rubinho? A fogueira pegou. Eita, agora tá quentinha aqui, pra quem Tá? vai tomar banho aí. Senta aí pra ver se tá quente. A fogueira de Caruaru. Tá igualzinha. Vai juntar aqui, né, João? Dá oi, pessoal. Agora a gente vai descer, pessoal, que a gente vai preparar a sopa lá embaixo, né, Rubinha? Aí, tá sendo ficou lá cortando as verduras, né? Ficou lá preparando, a Os gente vai legumes. pegar mais uns 2 pau ali pra... Que na fuga nem desceu, Rubinho, Que sacava. É. Aí a gente vai botar mais uns 2 pau e vamos ajudar a Tassiana. É, Cortar as verduras, vamos fazer a sopa de caldo de feijão, né, Rubinho? isso. É, com charque. Charque jabá, dá certo. Aí o menino trazer uma linguiça lá da rainha, né? Manda trazer umas coisas da rainha. Pra gente assar aqui na brasa. Pão, umas toscanas, né, Rubinho? Uhum. Pra gente assar e daqui a pouco a gente pega umas braças dessa aqui e bota ali na churrasqueira, né? É. E vamos lá. Vamos lá. Beleza, A João? gente improvisou uma luz aqui, ó. Essa luz tá lá em cima, o Rubinho já desceu com ela pra ali. E ali em cima, clareia só lá em cima. É, aqui tá escuro ainda, aí eu desci pra cá com a luz. É isso aí. Graças a Deus, as portas já estão tudo aí, pessoal. Tá tudo lá em cima. Janela. Quase que bota a tripa, vai Rubinho carrega lá pra cima. E a partir de segunda-feira, se Deus quiser, a gente vai colocar tudo, as portas. Já vamos colocar, né? Janela, porta. É, vou colocar a janela e as portas. E Aí esperar o piso chegar. o piso chegar, né? Falta a loja entregar, a gente já entrou em contato com a loja agora, essa semana, não passa dessa semana, o piso tá chegando, se Deus quiser. Tá mais perto agora, né? Mais perto. É isso aí, vamos fazendo, de pouquinho em pouquinho a gente chega lá, né, Rubinho? E Fé em apoio. Deus. Será que sobra pra sopa? Ei, Aí tá sendo já cortou cenoura, viu? os legumes, né? A verdura não é legumes. Mas não vai... Mas não vai sobrar pra sopa, porque senão vai comer E tudo. agora tá sendo, arrumou o feijão, já cozinhou? Não. Não quer feijão? Vem cá, feijão, bora. E aí, pessoal, porque senão já botar aqui o caldo do feijão, Ei, parece que caiu. os legumes, as verduras. Cadê? Vai ter arroz aí? Esperando chegar a jabá, né? Já vai o charque. Charque. Já falou na brasa? E aí, pessoal, já chegou a charque aqui. Que tá cortando. Fazendo picadinho de charque, porque eu nunca vi tão pequeno. E já vai botar pra escaldar, né? Tira uns pedacinhos desse pra gente assar lá em cima, né? É. Aí tá aqui também a toscana, ó. Tá fora, né, Bia? A gente vai fazer uma toscanazinha na brasa. Hoje nós vai comer no restaurante, já tá no restaurante. No restaurante Aconchego Mendes. Né, João? Graças a Deus, né? Olha, sopa não. Sopão. Sopão. Olha. Eita. Olha, pessoal. Tá bonito. É bonito. O cheirinho tá bom também. E o convidado tá aí, ó. Olha, estão não esperando. Olha, estão na fila. Tá? É merenda, é? Bora puxar o andor. Bora puxar o andor lá pra cima A gente agora. vai jantar lá em cima. Vai não, Barbie, lá pra cima? Agora não. Que logo sopar, que não vamos pegar É, embaixo. a gente vai jantar lá no restaurante. Daqui a pouco nós mostramos mais lá, como é que foi a fogueira. Eu não Fazer pra mim. Eu não. Ali, assim, que eu já Tá disse, aqui. não. Mandei comprar 20 reais de pão. É desse, é? É terça, é? Tá aqui Cadê o a pãozinho. calabresa? Tá aqui a calabresa. Não, A toscana. Bora. Bora, puxa o andor. Levar, né? Cadê a concha? Vamos. Mas mostra já. Bora lá. Eita, a masqueta aqui tá certo. Agora tá um frio. Ainda bem que eu vim casar.
Pessoal, nosso correu dali que nós não aguentou no frio. Aí nós veio pra aqui, foi Rubinha. Eita, parece que Rubinha tava meio amarrada. Foi porque o papai esperou muito tempo. Eu queria botar essa cinta pra aí. Eu ficar segurando. Não deu prego. Bora lá. É sinal que tava no fogo, né? Olha, sopa ficou bonita aí. Ah, bem maior. Bem cremosa. Oi, pessoal. Ele faz sopa, Rita. Eita, não, sopa boa. Tá Isso aqui. aqui meus cachorros foram. Não, filha, sopa. Vozinha. Convidada. Eu tava deitada já. Já começou, Tim. Recebi esse luxo de convite. Demorou pra me levantar? Demorou, vi? Demorou. Rosa disse, vou não. Não. Será que eu vou? Olha eu aqui. É assim. A câmera por conta de Samir, Samir vai não. Hoje já. É, parece que o pão caiu. O pão quase caiu na sopa. Não é, tu viu? Ficou um pouco meio grossa, mas tem gente que gosta de mais rala, mais grossa, né? Não gosta também. Cozinhou, né? É, tu viu, tá pronto. É sopa de quê? Simone. Chá de quê? Caldo de feijão. E o que mais? De feijão. Agora eu ia mais um pouquinho de sal. E a jabá? Eu escaldei a jabá, mas e aí botei mais um pouquinho de sal, tá ensinando? Porque hoje eu fiz uma carne de porco salgada. Que faz, né? Tem de fogo. Preparou, não? É, mulher, é isso aí. Simone era pra vir, mas Simone pegou a comer 5 horas da tarde, né, Rubinho? Aí ela tomou café. Mãe também já, mas eu vou levar um pouquinho pra ela. Quando ela se acordar, que mãe dorme de chute. Aí quando ela se acordar, ela com um pouquinho de sono. Dá um pouquinho E o João já dormiu. Meu esperador tá dormindo. Pegou um beijo. Aqui é música ao vivo. Fogueira, tá bom, minha gente, não vai dar direitos autorais. Mas eu já ia pra lá. E aqui é a churrasqueira. Ó, pessoal, E aí? na casa de vocês não tem uma churrasqueira dessa. Não, ninguém tem Só uma encontra a dessa. churrasqueira dessa no meu estabelecimento. É verdade. Né? A jabazinha aqui, ó. Tem tableta de vitamina. Se acordar à noite como pode. Tem que botar a torneira na boca pra dormir. Encanar. E não foi lavada não, essa charque. Tá com todo o sal. Mãe, Então tá ali, ó. mãe tá só de camarote. Tudo tá na parte alta. Opa, meu Jesus. É os copos derramando. Pronto, daqui a pouco nós vai comer, né? E a fogueira fica ali, Rubinha. O fogueiro tá apagando. Vocês só querem cantar? Porque nós as cantoras, mas a cantora não Ah, peleja, mas não toca. Mas é só canta, mas não canta. Canta aí a música, vai. Não toca e Como é? reboceira. Mas aquela que eu tava cantando. Os seresteiros. Nessa casa eu só vou levar Oi. meu violão e o Vinário Rubinho quebrar as cordas do violão. Agora vocês... Ei, vou dizer uma coisa, mas vocês cantam ruim, viu? Vinha é apelido. Nós é uma cantora boa, não? Sim, Simone e Simária tá perdendo feio. É mesmo. não sei. Ó, Simone, tu escuta, Cristão? As coleguinhas. As coleguinhas. Simone vê. Pequena nas minhas Das canelas aqui. coleguinhas aqui. É um pouco bom passar uma boquinha da noite de irmã, né? Assim, uma fogueirinha aqui, ó. Já temos uma sopa super deliciosa, né, Bárbara? Fica boa, Bárbara. Falar a verdade. A fumaça, gente. Eu sei que eu tava em casa no sofá pensando que era que eu ia fazer para eu jantar. Aí chega o telefone. Não, Tem te sopa? levou. Eu disse, se eu vou. Antes de eu responder, da pessoa chegar, eu já tava aqui. Rosinha percebe fara. Tá muito crua? Você acordar à noite, meu Deus. É a jabá. Diz ela que tá assada. Tá, assadinha. Agora o sal do mundo todo. Vamos nós. Chega tá crocante. Batata. Uma batata doce. É. Uma delícia. Nós acabamos de comer. Pessoal aí que nos acompanha, deu uma jabazinha dessa assim. Chega a boquinha de água, né? Esse dia que o menino chegou aqui, né? A turma de Porto de Galinha. nós tínhamos feito a mesma coisa. Se eles tivessem que pena, né? Para os inscritos que querem vir, gente, vai ter direto assim, ó, fogueirinha. À noite. Noite Quando eu de... vi o Rubinho e Rosinha. Tá combina, né? Rubinho e Rosinha. É? Combina. Rosinha, dupla sertaneja. É.
É tudo no rei. Tudo no rei. Tudo no Inha. E tudo no Inha. Agora, Miri, você só escuta uma vez. Não, nós cantamos bem. Eu escuto uma vez que vicia. Aí não pode acostumar, né? Agora, gente, a linguiça. Essa tá assada. E é pra tá o quê? Não. Agora ali na beira do fogo, que já queimou tudo aqui pra baixo. Tô cheia. Oxe, já? Bora, gente, comer. E aí, Samile? É gato, gente. É bom com pão. Quase acerta na cabeça de irmã. Pô, quase pega na venta de mãe. Essa besteirinha. E aí, pessoal, vou mandar uns abraços aqui, mas É verdade. um abraço para a Dilza Santos, Adilza Santos. Itapororoca, Paraíba. Eita, agora tudo, eu só digo Adilza Santos, tu diz o resto, você não. E pode. Itapororoca, Paraíba. Pronto, Adilza Santos, um abraço, viu? Outro Deus pra- abençoe você. Para o Marcelo, ele é de Vitória da Conquista, Bahia. E esse é mais fácil. Marcelo, um abraço, um cheiro. Outro Tamo para junto. Daiane, ela é de Cascavel. Sim. Tá pedindo Daiane, um abraço para a mãe dela também, Severina. Daiane, um abraço, Deus abençoe você, dona Severina aí, é? É, dona Severina. E é isso aí, estamos muito misturados. Um abraço pra todo mundo aí. Manda, Rubinha. Deixa eu ver mais aqui, viu? Só um minutinho, só um minutinho. Ah, eu só vou ter que falar. Também quero mandar um abraço para a Juzenilda Aparecida Santos Souza. Josenilda Aparecida, um Ela é abraço. de Aracaju, Sergipe. Ah, aqui próximo, né? Deus abençoe E vocês. também o para Maria Wanda, ela é de Capão Redondo, São Paulo. Um abração, Maria. Maria Wanda. Maria Wanda. Deus abençoe vocês aí. Valeu, Esse gente. foi o escolhido de hoje, né? Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. E amanhã Sorteado. a gente vai estar a partir de uma hora da tarde, a gente vai, né, Rosinha? É. Pra casa do nosso amigo Zé Magro Batateiro. É assim, A né? gente É. vai, né? Zé Magro Batateira. Zé Magro Batateiro. Amanhã a gente vai passar a tarde lá. Valeu, Zé Magro. Amanhã estamos aí na área, viu? Porto de Galinha, abraço. Porto de Galinha. Agora é porque nós não Saudade sabemos. de Porto de Galinha, já fui lá em Porto de Galinha. A gente não lembra das pessoas, né? Mas tá valendo um abraço para todo mundo de Pernambuco, Alagoas, Sergipe, todo Do mundo inteiro. do mundo inteiro que nos segue, né? Que Deus abençoe a cada um de vocês. E é isso aí. Vocês têm algo a dizer? Por hoje é só. E é isso aí, Barbie. Samile. Vamos comer mais. Samile teve que correr agora de das câmeras. Já tem vergonha, pessoal. E Tassiana? Vamos ficando por aqui. Vamos comer o resto das coisas que assou. É verdade. Linguiça, vamos dar continuação, charque. né? Obrigado pelo convite. Quando tiver de novo, me chame. Que eu tô... E é Foi isso a aí, última pessoal. vez. Esse foi um vídeo muito top aí, né, Rosinha? Ficou boa a sopa, não? Ah, uma delícia. Eu vou levar até pra casa, mais Não, mitinha. Rosinha, moleque. Não, Rosinha, não é assim não. Valeu, gente. Brincando. Fica todos com Deus e até amanhã na live do meu amigo Leno Culinário Nordestina. Tamo lá, viu? Espero Tchau, todos gente. vocês lá Pessoal. pra gente conversar e bater aquele velho papo. Tchau, gente. Tchau, gente. Deus abençoe cada um de vocês. Deus abençoe. Um abraço e boa noite para todos. Fica todos com Deus aí. Boa noite, gente.